Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias nesta terça-feira. Hoje, dia 7 de fevereiro de 2023, a partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, da nossa região, do Brasil e do mundo. E você participa através do nosso WhatsApp, fique à vontade, é o 997824426. Você interage, envia aqui reclamações, flagrantes, denúncias, né, elogios também, sugestões, por que não, tá bom? Vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, eu começo aqui com reivindicações dos moradores lá do Parque Eldorado, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Reclamações, reivindicações que eles fazem em relação a uma área que está situada lá no bairro. É uma área que deveria ser uma área de lazer, mas, segundo os moradores, né, a prefeitura só colocou lá um concreto, né, um acimentado lá, e assim ficou. Isso já faz uns 5 anos. Eles aguardam um posicionamento. Olha, você está vendo que está tudo roçadinho, bonitinho, mas foram os moradores que fizeram essa limpeza lá nesta, né, nessa área de lazer, ó, nesse playground ali que vocês viram. O mato para baixo está assim, desse jeito. E aí dá para ver já, né, ó, a concretagem, só que não tem academia. Cadê os aparelhos, né? Isso, cadê os aparelhos? Só colocaram às vésperas das eleições, hein, e depois sumiram. Os moradores do Parque Eldorado, isso aí fica na rua Ângelo Riziolo, e eles fazem essa reivindicação, mas é lamentável, né, gente? Um espaço, único espaço, única área de lazer que poderia aí contemplar os moradores, aí eles ficam assim, de mãos atadas, né? De mãos atadas. E quando chove, quando faz, quando fica esse mato muito alto, e aí se eles não, né, desbruçam, e se eles não fazem algo, não tem quem faça por eles, né? Mas nossa reportagem foi lá no local, hein? E fizemos imagens que você tá vendo aí, olha. Imagens essas, Secretaria de Meio Ambiente, Secretaria de Obras, atenção, Prefeitura, cadê a área de lazer, a academia? Só tem um playground lá em cima, né? Só o playground pra criançada. Tem que colocar uma areinha ali, ó, uma areia pra, em torno do playground, né? Senão as crianças podem se machucar. Será que ninguém está vendo isso? Será que só a nossa reportagem é que está conseguindo observar esta situação lá no Parque Eldorado? Mas que coisa, hein, minha gente? Que coisa! Olha, um empresário, veja só, um empresário, né, ele teve o seu endereço monitorado por pessoas desconhecidas, veja só, golpistas que fazem o cadastro da sua residência, se passando, por exemplo, até uma loja de carro, estou vendendo um carro, aí eles, você faz a transferência do valor, e aí eles falam assim, olha, você pode passar nesse endereço X, nesse endereço Y, e nesse endereço X e Y, está localizada a loja tal. Aí quando o cidadão de bem vai lá, o cidadão já efetuou o pagamento. E o cidadão vai até o local, ao estacionamento de carro, cadê? Não tem. É o estacionamento fantasma. Só residências, né? Só foi observado ali, encontrado residências do local. Nós tivemos aqui um caso em Santa Bárbara do Oeste que está agora sendo investigado pela Polícia Civil aqui do município, onde é um empresário de 47 anos, teve a sua empresa usado, né, o nome da sua empresa, o CNPJ da empresa, usado indevidamente para venda de carros. E isso tudo aconteceu via internet. Os golpistas fazem isso que eu falei para vocês, eles usam o endereço da casa da pessoa, como sendo, né, um falso estacionamento de veículos, e acabam aplicando aí golpes. MC Daniel, hein? E aí, teve show? No domingo não teve show do MC Daniel? Pode voltar para mim. O MC Daniel iria se apresentar numa casa de eventos aqui na região de Campinas, foi em Sumaré, né?
Isso, foi na cidade de Sumaré. Só que daí ele, segundo informações, ele demorou chegar até o local. Foram praticamente 3 horas de atraso. E quando era já ao raiar do sol, ao raiar do dia, aí ele não desceu da van, acabou ali algumas situações ali constrangedoras para o público. Então, esse atraso motivou o cancelamento do cantor. Foi lá no Chapéu Brasil, em Sumaré, né? Olha aí, por conta dessa demora, o público que aguardava ele ali pelo show começou, segundo aqui, lançar cadeiras, baldes e garrafas de vidro dentro do estabelecimento. E além disso, um outro grupo que estaria do lado de fora da casa cercou a van do cantor e passou a lançar garrafas de água. E com medo de ficar ferido, o artista deixou o local. Ele disse assim, eu poderia ter sido morto se eu tivesse descido da onde eu estava. Eu estava dormindo, mas se eu descesse, poderia ter acontecido uma tragédia. Eu nem aqui estava para contar a minha versão. Então, em virtude desse atraso, aí era para se apresentar 3 horas da madrugada, e só que daí, lá para as quase 6h30, o cantor não teria aparecido. Aí surgiu lá a van. Olha, uma confusão, hein? Pode voltar aqui, porque vou falar para você que acompanha os shows aí dos seus artistas preferidos, né? Meu, cara, presta atenção, hein? Na gíria aí da juventude, né? Se você chega num show, presta atenção, você vai lá, você comprou o ingresso para acompanhar, seja o artista que for, esse artista não sobe no palco, não aparece, é de se revoltar, não é? O público fica revoltado, vai querer dinheiro de volta, vai querer isso, pá, e depois já 3h30, 4 horas, já cada um já não responde mais por si, já está com umas cajibira na cabeça, não é isso? É porque você acha que quem entrou lá 3 horas, acho que os portões abram entre 11 horas da noite para 3, 4 horas da madrugada, acho que não estava tudo normal na situação do equilíbrio, né, humano. Mas também não justifica, né, a violência nesse sentido pelo fato do cantor não ter se apresentado. É claro que o cantor ficou com medo aí, ficou com medo de represálias pelo fato de, se ele descesse, poderia ser agredido. Mas eu tenho certeza que as pessoas que estavam lá compraram os seus respectivos ingressos vão querer o ressarcimento, vão querer o dinheiro de volta. Né? E com razão, porque a pessoa que vai assistir o show, seja ele de qual artista for, né, e não foi apresentado, né, cancelou tal, tem de ter o seu dinheiro de volta. Mas o cantor chegou 3 horas atrasado. Eu já vi show atrasar, mas 3 horas é demais, né? É demais. Polícia agora civil investiga esse caso que aconteceu lá na cidade de Sumaré. Vai compartilhando aqui o nosso jornal, compartilhe aqui a edição de hoje, se inscreva no canal da TV SB Notícias. Nós vamos agora lá para o estúdio da Brasil AM 690 e FM 81,9. Amanhã nós voltamos aqui com mais uma edição do Jornal da TV SBN. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Boa terça-feira.